Pronto, galera, voltamos aqui novamente com o Alan para ele terminar a sua explicação do carburador. A gente foi lá dentro, né? Isso, nós fizemos uma gravação lá mostrando os carburadores, agora nós vamos terminar aqui já para vocês saberem o que que é. Fala aí, Alan. Bom, tinha falado do feltro, Sim. tem gente que usa O-ring e Você tem já carburador que usa um guarda-pó aqui, Sim. de borracha. Parece uma... Como é que é o nome daquilo? Parece o guarda-pó da Bengala, assim, mais ou menos. É um pouco parecido, não é? É isso aí, é parecido, pequenininho, né? Bom, enfim, tem esses 3 modelos. Agora, com relação à marcha lenta não tá batendo campana, o que pode estar acontecendo é o seguinte, ou tem entrada de ar pelos eixos, né? Quando você descarta problemas no coletor, no espaçador de baquelite que tem lá, nos O-rings, quando você descarta tudo isso, você pode ter uma entrada de ar no eixo, né? Um eixo que está folgado, um eixo que não foi feito, se foi embuchado, não foi feito corretamente. Olha só. E você pode, isso aqui é dicas, tudo isso que eu tô falando pode ser utilizado para quem for fazer o serviço lá nos carburadores. Isso é uma informação importante. Se o cara não souber disso, não adianta ele fazer aqui. Bom, aqui dentro, isso aqui não é redondo, para começar. Não é redondo. Parece, isso. a gente já mediu várias vezes, não foi uma vez só. Onde isso aqui fica as borboletas. Isso aqui é um pouquinho oval, bem pouco, né? Talvez até funcionaria redondo, mas bom, não sei se foi feito oval, é porque tem alguma coisa que... Certo. Bom, enfim. A borboleta ela tem um ângulo de trabalho, ela não é reta, ela não fecha reto ali, né? Então você tem 2 ocasiões. Você tem esse ângulo que não vai dar para ver na câmera, tenho certeza. Isso aqui tem um ângulo, né? É um ângulo de saída ali, né? E lá embaixo também tem um ângulo que é o contrário. Ele não é reto no redondo, ele tem um caimento. Eu estou fazendo um curso de engenharia e eu, por curiosidade, fiz uns cálculos para medir o ângulo que essa borboleta para fechada. Isso foi curiosidade minha. Ela para 11 graus. 11,3, alguma coisa assim. Certo. Graus. Em zero. Sim. Né? Fechado. Ali tem os furos de progressão. Aqueles são 4 furos de progressão. O que acontece? Quando você inicia a aceleração, o combustível sai por ali. Tá vendo? Então o giclê que tem lá não é só de marcha lenta. Ele é o giclê de baixa rotação. Ele atua na marcha lenta, que o ajuste fino é feito pelo parafuso da mistura de ar e combustível. E esse mesmo canal leva combustível para a progressão. Então, quando você começa a acelerar, começa a passar combustível por aqui primeiro. Sim. E quando a borboleta já ultrapassou os 4 furos de progressão, né, ela começa a atuar no pistonete. E o pistonete tem uma agulha que tem uma medida específica, com um ângulo específico, para fazer a injeção no momento correto, na proporção correta. E se o giclê estiver errado, a agulha injeta errado. Ela injeta mais ou menos, isso traz sérias consequências. Agora, em relação a bater campana, o que pode estar acontecendo? O desgaste pode estar sendo excessivo aqui, nessa secção aqui. E a borboleta acaba que, por não vedar muito bem uma das regiões, e está passando muito ar. Lembra que ficava aquele pelinho? Sim. Se aquela passagem estiver muito aberta, vai passar muito ar. Você às vezes consegue até ajustar pela mistura, você deixa entrar mais combustível. Só que o que acontece? Mesmo dessa forma, o motor trabalha incorreto, é os 4 caras correndo. Se você tem mais combustível aqui para compensar o ar que está entrando, o motor vai estar trabalhando errado. Tem que trabalhar os 4 iguais. Vai esquentar mais um cilindro, Não vai. necessariamente. Eu tenho o meu motor da minha moto desmontado aqui. É um motor que chegava a 200... O cara andava 200 km por hora, o André. Todo mundo que anda de moto com grupo sabe que ele andava daquele jeito com essa moto. Sim. E esse motor era bom. Ele é bom. Eu provo pra você. Se você quiser, eu meço ele na tua frente. Certo. O desgaste dele é exatamente igual em todos os pontos. Se você medir os 4 moentes do virabrequim, os 4 estão iguais. Se você medir os 5 moentes, os 5 estão iguais. Se você medir o comando, todos os câmbios estão iguais. Então o desgaste é o mesmo em tudo. O motor era standard, nunca tinha sido aberto. E o que se demonstra? Que o carburador dela trabalhava 100% corretamente. Ou seja, você não vai ter, como eu falei da mistura, de você abrir para compensar. Você não vai ter um problema a curto prazo, você vai ter um problema a longo prazo. Daqui a 10 anos você vai perder pode perder um virabrequim, o seu motor pode... Nossa, por causa da carburação, da regulagem. Você pode sofrer desgaste em um cilindro mais do que no outro. Enfim, não é uma regulagem. Folga. A folga mesmo, tá certo. E agora você falou do barulho, né? Vamos voltar aqui. Vamos lá, né? vai acabar até a bateria. Isso aqui, quando é feito, né? A usinagem e tudo mais, essas 4 medidas, elas têm que ser iguais. O carburador tem que trabalhar da mesma forma, os 4.
É a mesma coisa que eu falar pra você, tá, tudo bem, a gente tem um carburador que nunca foi mexido, aqui no meio, na ponta, nesses dois aqui, por exemplo, eu vou colocar um gicle de baixo de 35 e aqui de 38, nos dois do outro lado. O que vai acontecer? A progressão, você concorda que vai entrar mais combustível no que tem 38, né? Sim. O furo é mais aberto, vai ter mais combustível. Vai forçar mais, eu acho, os cilindros ali. O que vai acontecer? É mínimo isso, é muito pouco. Só que esse muito pouco, imagina, muito pouco hoje, muito pouco amanhã, muito pouco depois de amanhã, esse muito pouco, daqui 10 anos vai ser muito, né? Não vai ser mais muito pouco, vai ser muito, Exatamente. muito. E quando o pessoal faz, eu já vi vários carburadores que foram feitos por várias pessoas, até carburadores que não são de moto, carburadores de carro, que foram usinados, e dá diferença de um corpo pro outro. Você já viu aqueles quadrijet de carro? Sim. Ali também tem uma medida específica, né? Pra injetar igual e piriri por lá. Então você já pegou essa diferença? Já, então, isso aqui tem que ser... Se você usinar esse aqui e abrir ele, você tem que usinar esse aqui igual. Você não pode deixar diferente. Só que tem que se atentar ao quê? Se você vai abrir isso aqui, você tem que fazer a borboleta maior. Por quê? Porque senão o ângulo dela já não vai ser mais os 11 graus. Falando do ângulo, eu não vou falar, é certeza que é 11,3 graus, né? Porque eu posso estar um pouco errado, tá? Não lembro, faz tempo que eu fiz esse cálculo, né? Então não vou falar é mesmo 11,3, mas se eu não me engano é isso mesmo. Que eu tinha medido, eu fiz as contas, tá? Certo. Porque uma vez eu fui desmontar um carburador e espanou um dos parafusos da borboleta. Aliás, não espanou, ele já estava espanado. Eu não conseguia tirar. O que eu precisei fazer? Eu precisei furar. E quando eu fui furar, eu tive que acertar ali. Então foi meio que uma curiosidade que eu tinha e meio que uma necessidade. Eu podia tirar esse parafuso de outra forma? Com certeza. Mas eu falei, já vou aproveitar e unir o útil ao agradável, né? Então eu calculei o ângulo para acertar a mesa da furadeira para furar ele reto. E se eu não me engano foi 11,3 graus que eu cheguei na minha conta aqui, fiz um monte de cálculo, foi uma folha assim de cálculo. Para chegar no ângulo aqui certinho, para furar. E furei perfeitamente, montei o carburador, não usou rosca, nada. Olha, então deu certo. Deu certo esse esquema. E o que acontece aqui é o seguinte, quando você usina, você tem que se atentar a esse ângulo, porque esse ângulo tem que ser igual nos quatro. Porque o que acontece? Tudo bem, eu usinei a borboleta, fiz um eixo novo, aliás, usinei o corpo, fiz um eixo novo, ou um embuchamento, e fiz uma borboleta nova, só que você tem que se atentar ao ângulo, porque o que acontece? Tudo bem que você vai usinar e ela vai vedar, vai sair aquele fiozinho que tem lá. Mas, quando você iniciar a progressão aqui do carburador, se o ângulo dessa for diferente dessa, essa progressão inicia antes dessa. E aí já vira uma merda. Agora explica todo aquele processo que você falou. Como eu falei, tem muitos carburadores que ficam um pouquinho aberto. Isso o Ivo tinha falado lá dentro sobre os carburadores do Japão, gasolina que é diferente, tudo mais. A construção do carburador foi feita para lá. Eu até te perguntei se era só aquilo mesmo que dava diferença. Você falou que não é, tem mais coisas. Tem mais coisa. Uma das coisas é, como o nosso combustível é um pouco diferente, né? Tanto é que a gente pega carburador do Japão e vem com os giclês totalmente diferentes por conta da gasolina, né? E tudo mais. Ele não precisa ser grande, ele é menor. Ele é menor. Exatamente. Mas, uma outra coisa que em voga aqui é o seguinte. Ela fica um pouquinho aberta, né? Esse pouquinho aberto que fica, ela já fica geralmente pegando no primeiro furinho de progressão. É uma parcela do furinho de progressão. Esse furo é fininho, deve ter o quê? Uns 4 décimos. É a pré-equalização essa. Aqui não, é pré-definido já, tá? Quando você acerta, se eu funcionar a moto ali agora e deixar ela a 1000 RPM, ele vai estar um pouquinho aberto. E esse um pouquinho aberto que ele já fica pegando naquele furinho ali, já dá uma pequena passagenzinha ali, entendeu? Isso é por conta da construção e tal. Então, se o ângulo estiver diferente, você concorda comigo que o ar que vai estar passando não vai estar no furinho ali. Vai ser diferente esse para esse. Esse aqui vai estar mais aberto, esse aqui vai estar mais fechado. Isso é grotesco, um exemplo. Você consegue até, eu acho que acertar pela mistura, mas não é o certo. Por quê? Quando você começa a progredir mais aceleração, um furo vai chegar antes do outro. Exatamente. E assim, vai virar uma merda. Então... isso é uma das outras coisas que influencia aí para a campana ficar batendo em marcha lenta, né? Tem essas molas aqui, é muito importante elas estarem corretas, porque se eu tirar essa mola, essa borboleta abre, né? Isso aqui que mantém a borboleta fechada, essa molinha aqui de baixo. Essa que você equaliza aqui também, né? Isso é equalização. A equalização é para você manter os quatro iguais. Não adianta eu equalizar esse carburador aqui numa moto e pôr em outra, porque a outra tem um desgaste diferente no motor. Então dá diferença de eu tirar um carburador dessa moto e pôr naquela.
Eu tenho que equalizar na moto o carburador. Tem que ser na Se eu moto, não adianta equalizar- aqui. Não tem uma regra. Ah, aqui é tantos Não. giros, aqui é tal. Não, porque assim, você pré-equaliza pra quê? Você chama pré-equalização. Você deixa Realmente. digamos, na sua vista você deixa ele igual, né? Você deixa ele quase 100% igual. Quando você põe na moto, você faz o ajuste fino. Que é o ajuste fino? É feito pelos relógios. Os relógios te dão exatamente o que está acontecendo aqui dentro. Esses reloginhos aqui, ó. Exatamente. Que são comparadores. São relógios de comparação. Você compara um com o outro, né? E você acerta pelos parafusos de equalização. E mesmo deixa assim, iguais. se não tiver do jeito que você falou O que- correto, não esse adianta. relógio- Você vai ver que não vai conseguir ficar O que igual esse ao outro. relógio nos mostra é a equalização de passagem de ar. De Não ar. mostra a passagem de combustível. Ah, Você consegue visualizar por ele, dependendo a situação, uma falha na falta de combustível ou um excesso na mistura. Você percebe pelo comportamento do relógio, você percebe. Você percebe até se tem válvula que não está vedando direito, pelo comportamento do relógio, né? Então, você consegue acertar bem o carburador só com esses relógios aqui. Ele fica bem certinho. tem alguma outra forma de... Aí tem formas mais complexas, né? Você colocar um pirômetro nas saídas do escapamento para medir temperatura, para saber se está certo, mas é coisa que não é necessário. Só com os relógios você consegue acertar bem o carburador. Tem um método que eu achei bem interessante. Ó, Para outro vocês método- saberem que a moto tá ruim também, você mede com aquele laser a dá temperatura. pra medir, dá pra Você já medir, sabe ali, dá. o cilindro do meio tá com a temperatura menor Sim, só que que tem o um que o. problema. Eu medi assim. Os dois cilindros do meio tendem a esquentar mais que os das pontas. Ah, isso é uma boa dica. Entendeu? Então não é meio complexo. Eu entendi. Cara. Agora sim, você fala, Olha só. bom, eu tenho um carburador bom, com as borboletas perfeitas, tudo perfeitinho. Nós temos instrução para acertar a mistura. Ah, não é no ouvido. Tem muita gente que ajusta no ouvido e pode até ser no ouvido, né? Mas o que é pedido, até pelo manual de serviço da moto? É pedido que se coloque o carburador com um padrão de mistura, que é 1 3/4 no parafuso, na mistura para Black, para Indy é diferente, porque o carburador da Indy é diferente. Ah, mentira. O carburador da Indy É diferente o cabelo da Indy? É diferente, flauta é diferente. Tem gente que chama de caneta, né? Tem caneta, flauta, é a mesma coisa. Olha. É diferente. Porque a senão. chiclagem é diferente. Senão todos os manuais seriam iguais. Não, tem 3 manuais. E tem 3 essa moto. manuais, Tem sim. o da Black, o da Ford. Eu tenho um da Indy lá em casa lá. Então, exatamente. É um pouquinho diferente o carburador da Indy. Eu não tenho nenhum aqui pra mostrar. Então é diferente, então. É um pouquinho diferente. Os de clés de ar são um pouquinho diferentes. Muito. Você pode pegar, Mas dá Você diferença. pode pegar um jean de pôr na Ford que funciona igual. Só que o carburador, as peças que tem interna nele são diferentes. Se você pegar a peça de um da Ford e pôr num da Indy, Olha. não funciona. Não Não direito. funciona direito. Você não Funciona, consegue mas não. acelerar e tudo mais. Porque pra mim um carburador bom é um que a moto ela tem um limite de giro a 10.000 RPM. Mas da Black serve na Indy. Não, qualquer um serve. Qualquer um serve uma. na. Mas o da Indy não vai dar certo por causa Serve. da regulagem. Serve. O que você não pode fazer é pegar a peça do da Ford e pôr no da Indy. Isso dá diferença. Olha, eu não sabia É dessa. um pouquinho, é mínimo. A diferença Você descobriu há pouco isso, né? Não, Porque isso eu já sabia. já sabia disso? O que eu tava falando aqui, um carburador bom, a moto, ela não que a gente use essa moto para isso. Não é para você ficar andando com ela 10.000 RPM, não é para isso mais. A moto já teve seu tempo, né? Exatamente. Mas se ela foi projetada para chegar a 10.000 RPM, eu preciso de um carburador que chegue a 10.000 RPM. Não adianta o cara fazer todo esse trampo aqui no carburador e a moto não passar de 5, 6.000 RPM. Entendeu? Então tem várias coisas que envolvem. Você fala no passar, quando chega ela estoura. Não, ela né? não passa. Você acelera como se desse falta, não vai. Exatamente. Entendeu? Por quê? Se está acontecendo isso é porque tem alguma coisa que está errada. E a gente aqui gosta de trabalhar certo. Ó, que Tanto bacana. é que, cara, você pode ver, eu fiquei o dia inteiro limpando peça aqui. Olha quantas peças eu limpei. Eu limpei essa tampa, limpei essas duas e essas caixinhas aqui, o dia inteiro. Então limpando peça, cara. o segredo na limpeza de carburação são os pequenos detalhes, né, que fazem toda a Detalhes, diferença. sim, exatamente, monta tudo, cara. A gente tira tudo que dá pra tirar. Tudo que dá pra tirar. Porque a gente se não tira. faz isso, nos canais de passagem Tem de ar, canais tá tudo aqui, entupido. Tem canais aqui fininhos, ó. Aqui dentro é grande, né? Mas aqui, ó, é tampado com uma esfera, tá vendo? Aqui tem um microfuro que vai pra lá. Você tira essa esfera para limpar?
Depende da ocasião. Esse é um carburador que não precisa tirar. Olha como ele tá por dentro. Ele não tem corrosão nenhuma, nada. Então a gente tem os produtos que a gente usa para fazer a limpeza que são responsáveis por limpar aqui. Eles tiram. Agora, se é um carburador que nem esse aqui, Que tá todo cheio de inseto. entendeu? Esse aqui é um outro processo para fazer, um outro procedimento para limpar. Esse é um que talvez necessite tirar as esferinhas aqui para limpar. Olha, eu acho que... Numa limpeza de carburador, não é tão necessário remover isso aqui. Agora, um cara que faz o serviço e tudo mais, ele deveria sim tirar isso aqui para Porque pode ter sujeira ali. Pode ter sujeira. Para ter certeza que isso aqui vai estar limpo. Se é um cara que vai restaurar um carburador, Tá. na minha opinião, ele devia tirar tudo. E se ele vai restaurar, revisar tudo, todos os canais, todos os giclês, conferir se os giclês de ar, esses giclês a gente não tira. Por quê? Se a gente tirar isso, a gente não tem outro para montar. Esse aqui, ó, são giclê de ar. Só que um cara que faz um trampo de restauração de carburador, ele é um cara que ele teria que fabricar esse giclê de ar ou procurar uma forma de comprar, porque isso não é uma coisa que se tire. Isso aqui não é feito para tirar. Mas um cara que está restaurando, na minha opinião, ele deveria tirar tudo, né? Tirar as esferinhas, Realmente. conferir os furos, né? Pra ter 100% de certeza que vai dar certo. Que não é o trampo dele que tá com defeito, mas sim pode esses ser outros detalhes. Um carburador desse aqui, por exemplo, um banho químico nele talvez não seja o suficiente para tirar essa sujeira toda, entendeu? Pode matar o Não carburador. costuma abrir isso aqui em carburadores nesse estado, porque não é necessário. Aqui você sabe que, Que não tem desgaste. A gente vê na hora que tá limpando, a gente faz um teste aqui, a gente joga um fluido aqui, se sai, a gente já, como mexe todo dia, a gente sabe a quantidade desse fluido que vai sair aqui. Se sair, a gente sabe que tá bom, que não tá entupido, entendeu? Olha que interessante. Então a gente faz uns testes antes de... É muito raro a gente abrir aqui, é muito difícil entrar sujeira a ponto de entupir esses furos, esses canais aqui, esses giclês. Então a gente faz uns testezinhos antes de montar. Uma coisa eu tô vendo que agora uma limpeza simples de carburação não resolve. Realmente tem que fazer uma limpeza mais não adianta técnica. Você abrir ele aqui E vou jogar um ar e pronto. e jogar uma gasolina, tirar os giclês, jogar. Não adianta. A gente trabalha com... A gente limpa aqui dentro toda a área que a borboleta pega. Limpa aqui onde corre o pistonete. Aquela história que o pessoal fala de pistonete descer rápido não tem nada a ver. Se você pegar uma moto funcionando e levantar os 4 pistonetes, ela vai continuar em marcha lenta do mesmo jeito. Por quê? Enquanto a borboleta não passa dos furos de progressão ali, acho que no segundo furo, o pistonete não atua. Olha, não sabia dessa. Não. Então se o carburador está fechando abaixo do segundo furo, é para... Ele só vai abrir quando for no segundo furo, aí que ele vai subir o pistonete. Sim, e tem muitas coisas que influenciam, não é só isso aí, cara, porque... Tem carburador que a gente pega que a borboleta está muito aberta para dar marcha lenta, só que aquele que você solta ela fica acelerada. Nossa, é terrível mesmo. É um monte de coisa, é muita coisa. Isso daqui a gente ia ficar 2 horas gravando vídeo aqui, Não ia falar de tudo. Mas já dá para ter uma ideia. Já dá para ter uma ideia de como é, né, cara? Alan, obrigado, man. Fica com Deus. É pra tudo, hein, Mário? Obrigado pela bolinha também. Opa. Sei que você terminou de consertar ela. Isso aí. E em breve, pessoal, eu vou colocar o vídeo voltando com a bolinha, que agora minha câmera acabou a bateria, não vai dar para fazer o teste. Mas pelo que eu vi ali, Vem aí outro dia e volta ela tá top ali, cara. Se acelerou ali, não estoura a gente fez uns nada. testes, né? Agora tem que ver andando. Se Não, eu acho que vai realmente tá tem show, mais né? giclês aqui, ó. A gente fez uma Mas coisa rápida. pelo lá. que você viu ali, tá subindo, descendo rápido, chegando a 10.000 RPM você acelerou Naquele ali. caso lá, aquele carburador, se o pistonete está com problema, aquele sim vai demorar para descer por causa do pistonete. Tá. Porque aquele é o pistonete que veda o ar. Aqui não, aqui quem veda o ar é a borboleta. Entendeu? Olha. Não adianta a borboleta estar vedando e o eixo tá com desgaste também. Porque o eixo fica à frente da borboleta aqui, só para ficar claro essa parte. Olha lá. O eixo fica à frente da borboleta aqui, o furo, né? A borboleta tá para trás. Então se estiver entrando ar aqui, pelo eixo, Ele não vai... não adianta a borboleta se olhar lá, não tá passando eu luz. entendi, mas vai estar passando ali, Vai tá passando naquele no eixo ali. Isso aqui é um teste. Olha. Para ver se o eixo tá ruim, é jogar um WD, porque o WD ele penetra com facilidade aqui. Se você jogar um WD aqui em cima e a moto acelerar um pouquinho, então é certeza que... Aonde? Se você jogar ali, Aqui né? nas molas aqui, ó. Se você jogar aqui nessas molas e ela acelerar um pouquinho... É verdade, porque ela tá dando entrada, tá dando entrada pelo eixo. ela vai aí dar então queima. O carburador tá condenado. Pra gente aqui é condenado. porque Já a gente- aconteceu de vocês fazerem isso aqui. Então, aqueles carburadores que estão lá... Olha que esquema bom. Se a moto tá demorando para cair a rotação, se tá falhando, batendo campana, você jogar um WD aqui e ela acelerar um pouquinho, Alan, que dica teu boa, carburador, bicho. teu carburador tá ruim. Aí esquece. Para nós é condenado porque é aquilo que o Ivo falou. Essa é uma dica que eu tô aprendendo agora, de primeira mão. Essa dica aí de você jogar WD
Aqui, ó. Você joga aqui nas molas, tá? Joga em cada um e vê se altera. Você vai conseguir jogar no primeiro e no último. Mas joga, se qualquer tivesse um vai oferta, dar. Qualquer um vai dar reação, né? Vai, na hora que você Sim, jogar aqui. se ela acelerar um pouquinho, Tá bom. o carburador tá com problema. Tá condenado. Mais uma dica aí, pessoal. Merece um like, hein? Isso aí. Tava falando do ajuste de mistura, tem gente que faz por ouvido, né? O certo de se fazer é com tacômetro digital. Então você acelera, você mantém a 1000 RPM, a moto, e vem com o tacômetro digital no motor e vai ajustando a mistura. Quando a rotação altera 50 RPM, você tem todos os procedimentos que você tem que fazer em cada carburador para acertar e deixar a mistura certa. Então não é simplesmente chegar lá de ouvido e acertar. Olha. Então é um monte de coisa. Vocês fazem isso? Vocês fazem isso aqui? Sim, a gente é tudo feito. faz os ajustes. É difícil mexer com mistura. Tá. A mistura a gente já tem pré-fixa já pro carburador. Como a gente mexe só com isso... Sabe o que eu fico faz triste? direto. Muitas vezes eu critiquei alguns mecânicos porque não conseguiu fazer a limpeza no meu carburador. E o próprio mecânico falou, pode acontecer aqui, é problema no cabeçote ou problema também no carburador. Não dá equalização. Pode. Se você tiver um comando que não trabalha da forma correta, aqui, pessoal, não adianta, você não vai... Porque ele vai ter desgaste aqui nesses colos. Sim, e ele não vai... Se tiver desgaste, a válvula não vai abrir a quantidade correta. Se tiver com tuchos de outro... O pessoal põe tucho de gol. Ele não vai abrir e fechar completamente, ele vai ficar meio falhando ali. Dá diferença, entendeu? Então você, às vezes, pode ser que o seu carburador seja bom e você tenha problema com outras coisas. Mas você sabe se não tá bom fazendo os testes aqui pelas molas também. Mas é um dos detalhes. É um dos testes, né? Porque tem mais coisa aqui que pode estar ruim nesse carburador, né? Não é só... Esse é o mais comum, que é o desgaste nos eixos, né? Que é a folga nos eixos. Mas pode ter outras coisas. Não, às vezes, o carburador tá ruim, o cara joga o WD aqui, não aconteceu nada. Mas pode ter outra coisa no carburador mesmo que... entendi. Mas é um método pra você saber. Pega muito carburador com a sede trincada, carburador com excesso. Tem muita coisa, cara. Coisa. Alan, mas é isso aí, pessoal. Fica com Deus. Outro dia a gente grava mais. Isso aí, cara. Obrigadão, meu. Até mais. Tchau, tchau.